marquei 55. Então, essa aqui eu acho que tá errada. Tá errado, marquei 55. Eu marquei 55, 8,55. Pô, fechei, deixa eu ver se fechei. Caralho, você tá virando bem, mano. Você começou a acertar essa curva aqui. É. Só tá brecando ainda antes. Tô brecando antes aqui, ainda? Ainda antes. Você falou que ainda tem que brecar um pouquinho então, depois. Do que eu peguei aqui, ó, 55,7. Eu acho que, tipo, o GPS, ele dá uma aproximada. Ele dá um delay. É, 52, 53, foi logo que eu entrei. Falei, nem fudendo. Ah, na hora que entrou? Logo que entrei. Sabe o que pode ser? Ele deve reconhecer a saída daqui, velho.